Atenção, está no ar a Rádio Libertadora. Atenção, está no ar a Rádio Libertadora. De qualquer parte do Brasil, para os patriotas de toda parte. Rádio clandestina de revolução. O desejo de todo revolucionário é fazer a revolução. Abaixa a ditadura militar. Salve, salve, pessoal. Esse é o AntifaCast, o podcast da Ação Antifascista São Paulo. Eu sou o Pedro. Eu sou a Vitória. E para começar mais um episódio, a gente já inicia agradecendo aos nossos apoiadores. A gente está de pouquinho em pouquinho aí atingindo, ficando mais perto aí da nossa meta. Então, toda ajuda que vocês têm emprestado para nós é fundamental. Então, já vou dizer algumas das formas que vocês têm para apoiar. A primeira é através do nosso Pix, que aparece aqui na tela. Vocês podem fazer a contribuição de qualquer valor. A gente tem também a campanha no Apoia-se, que aí são duas, né? Vocês podem contribuir com qualquer valor entre R$1 e R$9 reais. E contribuindo com R$10 reais ou mais, vocês participam do nosso sorteio mensal. E aí o sorteio de junho agora vai ser desse livro aqui, Pela Educação e Pelo Trabalho, da editora Terra Livre, nossa parceira. É um livro que fala sobre a experiência do anarquista Adelino Tavares de Pinho, e fala bastante sobre educação, sobre a experiência na União Soviética. E ele vai focar muito na questão do trabalho, né? De como que o trabalho é a garantia de sobrevivência de todas as pessoas do mundo, né? Exceto os parasitas da burguesia. E o outro prêmio também é essa bandeira. Bonitona, hein? Muito linda, do Poder Popular, que o Gabriel Colombo deu pra gente pra poder fazer as premiações aqui do nosso podcast. Beleza. Aí outras formas que vocês têm de apoiar também é comprando os nossos materiais, né? O nosso catálogo tem camisetas, botões e adesivos. E como nem só de pedir vive o ser humano, a gente também oferece. E aí a gente tem os nossos parceiros que estão na... Estão fornecendo aí os cupons de desconto. Eu vou falar agora pra vocês. Com o pessoal da Autonomia Literária, a gente tem o cupom AntifaCast20, que dá 20% de desconto em todos os produtos do catálogo deles. Com o pessoal do Camisa Crítica, a gente tem o cupom AntifaCast, que dá 10% de desconto. E com o pessoal da editora lá do Rio de Janeiro, Alma Revolucionária, a gente tem o cupom FavelaAntifa15, que dá 15% de desconto nos materiais que eles oferecem. A gente também tem cupons de desconto nos cursos oferecidos pela Caixa de Ferramentas, que é uma plataforma aí de cursos voltados às pautas da esquerda. E aí tem dois cursos que estão rolando. O primeiro é o Partido Fardado e a Política no Brasil, e o cupom é AFASP Partido Fardado 10, e o outro curso é Revoluções, um outro mundo é possível, e o cupom é AFASP Revoluções 10. Beleza? É isso aí. Qualquer dúvida tá tudo aí na descrição do vídeo também. E bora lá começar mais um episódio. Hoje a gente tem aqui a honra de trazer o Marcos Morcego, companheiro nosso, cientista social e formação aí, comunicador da esquerda também, né, podcaster. E daí fala mais pra gente, assim, quais os trampos que você desenrola, que eu sei que você faz mais coisa. E como que foi sua caminhada, mano, pra você se politizar e se radicalizar e tal. Salve família, primeiro falar que é uma honra estar aqui. Eu acho que é a primeira vez, tipo, já participei de debate, já participei de curso, mas primeira vez no MesaCast. Então, da hora demais, fico muito feliz de estar aqui. Bom, eu tenho um podcast, que é a Caverna do Morcego, que é, enfim, praticamente o mesmo intuito que aqui, só que a gente faz à distância porque não temos um espaço. Então eu fico muito feliz assim quando eu vejo alguém da esquerda que tem um espaço assim, que é uma das tretas aí que a gente tem, né, de conseguir estar nesses lugares. Faço live também, né, no YouTube e na Roxinha, que é a famosa Twitch aí. Às vezes assistindo One Piece, às vezes fazendo leitura e discussão, é isso que a gente faz, trabalhando essa questão de cultura e leitura e vai desenrolando por aí. E também trabalho agora tirando foto, principalmente de manifestação, ato, de eventos que a galera pede, principalmente eventos de esquerda. Tô trabalhando como livreiro com autonomia literária aí também, então às vezes também vendendo livro, conhecendo os livros, e aí ajuda também nessa questão de estudar, né? Você fica o dia inteiro trabalhando com livro, uma hora você já manja bastante coisa do livro. E, enfim, a entrada na militância foi uma entrada bem conturbada, né? Comecei naquela fita de... E até...
confusa, agora eu entendo por que confusa, de, ah não, eu sou um anarco-individualista, tô fazendo o meu, e é isso, é o que eu sei que eu tenho que fazer aqui, passava por uns B.O., mas até aí, como todo mundo passa, eu olhava e falava, não, mas isso daí, nós resolve aqui no indivíduo mesmo e tals. E aí, antes de entrar na faculdade, eu tive o primeiro contato com alguns professores que olhavam e falavam, ó, lê tal pessoa, lê não sei o quê, foi falando, da hora. E a primeira vez que eu entrei na faculdade foi em 2019, que foi quando eu tive o contato ali na USP, né? Também era ciências sociais, enfim, outra das tretas da vida de desistir de faculdade e voltar pra mesa. Mas acontece, né? É isso. É as loucuras. Relacionamento tóxico, né? Exatamente, com o curso. Exatamente, exatamente. Só que aí 2019 foi bem aquele boom do Tsunami pela Educação. Então eu peguei o movimento estudantil ali nos melhores momentos. E aí, a partir dali foi onde eu desenrolei, assim, de tipo, beleza, tenho que fazer alguma coisa, a gente resolve isso aí no coletivo. E em 2021 vem a Caverna do Morcego, primeiro como podcast, hoje com o projeto que é, mas foi essa fita de chegar em 2019 e olhar e falar, nossa, na verdade eu sou um pobre, não consegui ficar na faculdade por causa de coisas aí que a gente tem no sistema, né? Tipo, um bagulho meio pá. E aí foi quando eu comecei a entrar na militância. Da hora, da hora. E como é que tá sendo o trampo do podcast, mano? Essa experiência, assim... Que é meio que um rolê também de aprender fazendo, né? A gente vai batendo cabeça, a gente sabe bem como certeza. É isso. Mano, é uma loucura. Eu comecei em 2020, no meio da pandemia. Assim, tipo, ela começou, deu uns 2 meses, eu comecei o podcast. Em junho, eu comecei a escrever o primeiro episódio. Na época, eu não tinha nem um celular bom, nem um computador. Então, eu usava o celular, o fone, e pra escrever o episódio, caneta e caderno. Então, assim, eu comecei, olhei e falei, meu, é isso, vou na loucura. Um pouco tempo depois consegui pegar um note, né? Fiz aquele solo de família. Ah, vou, não sei o que, vamos lá, a gente desenrola, vai pagando parcela, ajuda você a trabalhar em tal coisa e tal, não sei o que, daquele jeito. E aí, a partir disso, foi se estruturando e hoje tá onde tá. Mas é aquela fita de cada vez que você grava um episódio, parece que você aprende mais a falar, a agir, a, tipo assim, o que eu tô falando, como eu falo. Cada vez que você vai escrever um episódio, você escreve e fala, nossa, tô repetindo muito uma palavra. No próximo você já vai olhar e falar, nossa, parece que tá mais desenrolado. Você para de escrever como você escreve e escreve como você fala. Tipo, uhum. Acho que todas essas coisas, você vai entendendo temática, vai entendendo como trabalhar melhor com a pessoa que você tá entrevistando. E eu acho isso daí uma coisa muito da hora, que mesmo tendo vários cursos de como fazer podcast e tal, é um negócio que quando você tá ali na prática, vai ser diferente toda vez. Você vai falar de um tema diferente, com um público diferente, que vai se alterando muito. E é sempre uma experiência, assim. E principalmente quando eu faço em live. Acho que a live, ela ainda dá uma outra dinâmica, que é a galera está conversando comigo, só que eu não ouço eles. A gente não tá, tipo, de igual pra igual, igual aqui. A gente tá ali realmente num bagulho onde eles estão digitando e aí eu tenho que pensar no que eu vou falar, no que eu tô trabalhando, ouvir os comentários, tipo assim, uma maluquice, mas é isso, é uma experiência muito boa. Legal, e rola um pouco assim de uma insegurança, porque eu vou falar por mim, assim, ó, eu às vezes fico inseguro pra caramba. Lógico. Tanto que às vezes eu dou uma travada aqui, eu quero falar, e você fica, não sei o quê, aí começa a repetir palavra igual você falou, né, porque eu acho que Quem vem da mesma origem que a gente, né? O pessoal mais de quebrada, assim, meio que passa a vida assim, meio sem ser levado a sério, né? Uhum. Então, às vezes você fica meio assim de tipo, atingir uma audiência igual a nossa, assim, que a gente tá atingindo, a gente com o Antifacast, você com a Caverna do Morcego. Então, como é que você lida um pouco assim com esse nervosismo ainda? Eu nem sei se eu lido direito com isso, porque é essa fita, né? Em casa, sozinho, eu já fico muito nervoso sempre que eu vou gravar. Porque, por mais que, beleza, eu errei, eu posso editar e tal, não sei o quê, eu gosto de escrever o bagulho e ir fazendo o bagulho e você olhar e terminar e você falar, nossa, foi de primeiro, ficou fantástico. Uhum. Só que eu fico muito mais nervoso ainda quando, por exemplo, eu sou chamado pra algum lugar. Porque é isso, você olha e fala, beleza, eu estudei e tal, não sei o quê, mas aí quando você desenvolve o negócio, é uma coisa, você tá desenvolvendo pra você, depois você vai revisitando com as suas ideias e tal. Quando você tá num outro espaço, aí já bate aquele nervosismo, beleza. Eu posso errar, mas eu não posso errar tanto. Eu tenho os limites, assim, tipo assim. E aí, de estar num outro ambiente, de também essa fita, né? Por fazer um podcast, às vezes a gente tem muito essa ideia de conduzir a conversa. E aí também tá nessa posição de, beleza, não sou eu que conduzo a conversa. E aí é toda essa treta. No final, a maioria das vezes sai bem.
Mas é complicado. Não, sai sim, pô. A gente acompanha seu trabalho. A gente sabe que sai bem. Por isso que a gente chamou, assim. Exatamente. Mas é isso. É todo um trabalho, né? Fica aí até pra galera, pra nossa audiência acompanhar o trabalho. Apoiar também o camarada aí que tá na correria, na luta. E não tem nenhum tipo de privilégio, assim, né? Tipo, tudo na raça mesmo, na unha. É daquele jeito. É igual tudo na vida, né? A gente só vai vendo onde dá. A gente fala, não tenho condição. Não tenho. Uhum. Mas vamos ver. E outra, além da gente ser de quebrada, acho que já tem um pouco desse ímpeto, mas quando a gente é comunista, eu sempre falo assim pra galera que ser comunista é você achar espaço onde não tem, achar tempo onde não tem, achar recurso onde não tem. É isso, a gente vai pra cima. É fazendo mesmo sem dar pra fazer, aí você descobre, porra, até que dá, hein? Assim, rompendo e tem uma galera que barreiras. Pode apoiar. Sim. Acho que é essa parte mais legal, assim, os contatos que a gente faz, pessoal que chama no Instagram, comenta os vídeos no YouTube. Sim. As parcerias que chegam, tipo, de ver que, assim, a gente tem essa autossabotagem, uhum. E às vezes um perfeccionismo que serve mais pra atrapalhar, né? De tipo, não tá do jeito que a gente quer, não vou fazer. E aí quando a gente vê que, sei lá, tem outras organizações, outras pessoas que reconhecem o nosso trampo, já dá um... Fora que também acho que cabe até uma crítica, que a própria esquerda mesmo, né? Que às vezes cria um ambiente hostil pra galera que é do mesmo campo político, né? Às vezes... Oh. Ah, porque a gente é ser humano, tá ligado? Fora que tem essa coisa também que eu falei, da gente ser de quebrada, ter vários problemas, enfim, de trabalho, de família, ônibus lotado, ter que acordar cedo, dormir tarde. Pô, uma hora você vai errar, velho. É certeza. E aí, como que você vai ser recebido, né? E tem muita gente que cai matando, assim, porque o Marx não falou, não colocou essa vírgula nessa parte da frase, assim, e tal. Galera, acho que tem que ser um pouco mais compreensiva também e até ter um pouco mais de tato na hora de fazer a crítica, porque o problema acho que não é nem criticar, né? O problema acho que é... Aí acho que também atrapalha um pouco o nosso trabalho nesse sentido de você ficar nessa pressão o tempo inteiro. Sim. É isso. A gente já passa a vida não podendo errar. E aí quando a gente faz um bagulho, que é um bagulho, tipo... Sei lá, acho que muito que mantém o podcast, assim, é essa fita de... Eu não tô fazendo bagulho porque pra ganhar um dinheiro, até porque eu não ganho muito dinheiro. Uhum. Mas eu tô fazendo bagulho realmente porque eu acredito nas ideias que eu tô passando pra galera levar pra frente essas ideias. Uhum. E aí a galera vai criticar, é tipo assim... Pô... E aí um milhão de xingamentos e tal, não sei o quê. Tipo, não assistam, não ouçam nada que essa pessoa produz. Sim. Na verdade, às vezes não é esse bagulho. Ainda mais, tipo... existem certos grupos que não vão ter o direito da autocrítica... E a gente sabe que isso daí é muito pesado, né? Então acho que talvez o nervosismo também venha disso, né? Essa fita de... Umas pessoas podem pedir autocrítica e no outro dia vai ter mais gente seguindo elas e... Então... Enquanto pra outras é... Mas a gente que é de quebrada é tipo... Nossa, você falou uma coisa errada, você é burra. Pra sempre, acabamos pra sempre. Galera, é isso. Da hora. E pra iniciar mais essa questão... Teórica, né? Formativa, que a gente... É mesmo, eu não falei sobre o que é o episódio. Não. Tá vendo? Falamos de errar. É isso, a gente chamou o Marcos Morcego hoje pra falar pra gente sobre o Estado. O que é o Estado a partir de uma perspectiva coerente. Não, essa maluquice que a gente vê na internet hoje em dia. É isso aí. Você roubou minha pergunta. Não roubei a pergunta. Eu só falei, agora você pode... Foi mal, desculpa, camaradinha. De boa. É isso, mano. Você conseguir trazer conceitos aí que você foi aprendendo durante o tempo, do seu curso, da sua vivência, das suas leituras, sobre o que é o Estado aí, pra gente entender de uma forma mais clara, né? Porque tem um monte de fantasia, de máscara sobre o que é o Estado, e é um barato fundamental pra gente compreender até a nossa própria vivência, né? É isso. Vamos lá, família. Enfim, eu acho que eu fiz uma péssima escolha de tempo porque eu tô ferrado. É realmente muito complicado. É complicado. Fale o que é o Estado em 1h20. Valendo. Boa sorte. Então, a gente vai meio que pra um resumo das coisas mais específicas que eu acho que falta da gente entender, né? Primeiro, entender que Estado não é a forma de governo, né? Porque essa eu acho que é uma das primeiras confusões que acontece. E é uma confusão que, por exemplo, nas ciências sociais da USP... é colocada pelos professores como algo correto. Então, nas matérias que a gente deveria estudar Estado, a gente estuda governo. Ah, isso daqui é democracia, isso daqui não é democracia. Só que aí, tipo assim, a base de o que é democracia, a análise parte dos Estados Unidos. Ou seja, os Estados Unidos é democracia. Terceiro mundo quase não existe, ou vão ter longos períodos de não existir, ou passaram a existir recentemente. Porque isso é pautado na questão de governo. Ah, você tem uma ditadura militar que é
realmente assumida, uma ditadura, ou você tem uma força armada que tomou por causa de um golpe, beleza, vai ser ditadura. Então, aquele Estado é ditatorial. Enquanto isso, o objetivo é o Estado democrático. E isso, é claro, a gente tem de objetivo, que é justamente transformar, tirar o problema do capitalismo e colocar o problema na forma de governo. Você resolve toda a situação. Outra questão que acontece é a gente trabalhar com o Estado como algo que sempre existiu, apesar do capitalismo. Ou seja, sempre vai existir um Estado. Isso daí, nem os básicos dos pensamentos clássicos falavam, né? Se a gente pensar, tipo, Hobbes, Maquiavel e tal, só vou falar brevemente dessa galera, mas eles já colocavam e falavam, o Estado vai ser o que vai precisar de autoridade para garantir direitos. Ponto. Basicamente o que essa galera traz. Pegando de uma perspectiva crítica, o Marx ele já vai olhar para uma totalidade social. O que é isso? A partir do que a gente tem a formação do Estado burguês, como a gente conhece hoje? A partir do momento que a gente tem surgindo o modo de produção capitalista. Primeiro ponto que antes não tinha. O Estado deixa de ser só uma relação de direito e autoridade, mas passa a ser uma coisa que tem vinculação com o sistema capitalista, com o próprio modo de produção. E essa vai ser a base do Estado. É isso que a gente vai entender. Se a gente pensar que antes de se formarem aqueles estados na Itália demora, né? Mas França, Alemanha, todos esses países, a gente não tinha nada centralizado. Era impossível você colocar uma delimitação, tipo, não, realmente aqui a gente já tinha um estado e tal. Eram vários grupos, muitos deles separados, tretando reis e tals, mas era um período feudal. Passa o período feudal, então entra esse Estado. Em paralelo a essa formação de Estado lá, Estado capitalista, na Europa, a gente tem, na América Latina, que eu acho interessante focar, um Estado que ele não nasce necessariamente capitalista. Porque aqui a gente vai ter outra mercadoria que será o centro do modo de produção, né? Se a gente pensar capitalismo, a gente vai ter tudo sendo objeto, tudo sendo mercadoria, principalmente a terra, que é o que marca a mudança do modo de produção feudal. Na América Latina, a terra não é mercadoria do jeito que era na Europa, mas quem passa a ser mercadoria são os indígenas e os africanos trazidos em quase toda a América Latina. Na África, depois, quando ocorrem as invasões também, vai acontecer isso. Não sei sobre a questão asiática, então não vou falar sobre ali especificamente, né? Mas então, na América Latina, a gente tem esse modo de produção escravista colonial que vai surgir e vai fundamentar. Porém, Marx e Engels só observavam então a questão de, beleza, a gente tem um modo de produção capitalista, a gente tem a força, o Estado é coercitivo, e a gente tem aqui, então, uma questão de classe. Quem subiu ao poder com o Estado foi um grupo determinado, que é um grupo que permanece até hoje. E isso a gente pode olhar para Portugal, a família real que existiu em Portugal e as tretas que existem até hoje por causa desse passado colonial. Se a gente olhar para a Inglaterra, família inglesa, se a gente olhar para os fundadores dos Estados Unidos e quem fica até hoje com o poder de decisão lá, se a gente olhar para o Brasil e quem detém a maior parte das terras e que está no poder político atualmente. Então, essa classe sempre esteve lá no poder. Porém, Marx e Engels pararam aí, até porque o projeto de Marx sobre Estado ainda estava para ser escrito, ele não escreve. E só para falar, galera, a gente vai dessa abstração pro concreto, tá? É que a gente precisa disso para... Pode crer. Para chegar lá. Não saia... rapidinho, é só uma... Depois a gente vem com as dicas, tem uma dica muito boa para acompanhar esse pensamento. Depois a gente vai ter Lenin. E aí Lenin vai realmente concretizar uma revolução num país que era considerado da periferia. E ele tem um livro que é justamente Estado e a Revolução. Então, Salles fala, vai ter alguma coisa interessante aí no livro. E é o ponto que a gente entende que o Estado vai existir enquanto dominação de classe, e ele traz de uma perspectiva prática que mesmo após a Revolução. Tanto que ele vai falar, todo Estado é uma ditadura, todo Estado vai ter essa autoridade e vai ter coerção. A questão é, quem para quem? Já que a base é o modo de produção. Não à toa, as grandes tretas da Rússia que causaram processos, sejam bons ou maus, mas causaram grandes processos, foram as políticas econômicas. Teve a NEP, e aí depois teve comunismo de guerra, enfim, você tem várias coisas que vão acontecendo nesse meio, e é um ponto central para se pensar, então, porque o modo de produção é a base. Mas o Lenin, ele vai ficar
ainda, é, até porque ele escreve ao final de... Eu não lembro se era do Estado da Revolução mesmo, mas uns livros ele escreve no final. É, mas, é, agora não dá pra eu falar de revolução porque eu tenho que fazer. E aí, a revolução tá acontecendo lá na União Soviética. E isso daí é um projeto que fica aí. Já é um grande avanço, né? Ele vai falar uma coisa importante, tipo... Todo Estado é uma ditadura, então a ditadura do proletariado, na verdade, é o máximo de democracia que a gente consegue. Com o fim do Estado, a gente vai ter o fim da classe, do Estado e também da democracia, porque a gente não vai mais precisar desse conceito como conceito. É isso. É, só um comentário, né? Inclusive, eu tava debatendo sobre isso com os camaradas nesse final de semana, dessa questão desse jogo de palavras, né? Como é interessante, tipo, a questão da democracia e da ditadura a partir dessa ótica do Lenin. Porque a gente vive numa democracia, propagada a democracia, né? Pelos meios de propaganda ideológica, assim. E só que a democracia pra quem, né? Democracia pra classe proprietária, né? Tipo, é democrático. Exatamente. Pra eles. Se a gente pensar, por exemplo, que os caras financiam aqui no Brasil, a bancada do agro, a bancada da bala. Pô, os caras têm dinheiro pra, tipo, bancar uma campanha que não é uma parada barata, tá ligado? E compra rede de emissora de TV, emissora de rádio, agora avançando nas redes sociais também. Onde que isso é uma democracia? Seria, sei lá, uma democracia se um Zé que nem eu, que nem vários aí, tipo, conseguisse também, tipo, tivesse alguma chance de se eleger e chegar lá também, né? Uhum. Então é democracia pra eles, mas é ditadura pra gente, né? Porque a gente tá sujeito aos interesses dessa classe. E daí, acho que pra frisar que eu acho interessante, né? Daí você fala ditadura do proletariado, é o máximo de democracia que a gente consegue, porque é a gente que vai estar gerindo todos os interesses do Estado, né? A forma de organização da sociedade. É isso, é... E é interessante pensar, né? Tipo assim, o Lenin, ele tá falando então de uma revolução. Ele fala, depois da revolução a gente vai ter a ditadura. A ditadura ainda não é o fim do Estado nem o fim da classe. Isso, eu acho que é um momento de tensão. É, e o objetivo é chegar justamente nisso mais pra frente, mas... Desculpa, adiantar. Não, que paz. Hoje eu tô atravessando as falas de todo mundo, velho. Vou ficar no meu cantinho aqui, desculpa. Conduz aí, Vitória, eu não vou falar mais nada. Não, é bom porque a gente já sabe onde a gente quer chegar. É muito bom, porque o problema é quando você começa a falar e se perde. Pode crer. Mas aí ele, então ele coloca, né, tipo... Essa revolução socialista, a ditadura do proletariado, não é o comunismo. A gente ainda não alterou o modo de produção. A gente tá gerindo o Estado. A palavra que você usou é isso. A gente tá gerindo o Estado. Mas isso ainda não é tudo. Até porque, como a gente pode ver, o próprio processo da União Soviética, não é que, igual, por exemplo, né? Tomando exemplos totalmente diferentes, mas só pra fazer uma comparação. Palmares, por exemplo, que existia, ele foi dizimado. A União Soviética, ela não conseguiu chegar no ponto do comunismo. Então é realmente a questão de o modo de produção não foi alterado. E esse é o perigo que a gente sofre o tempo todo. A gente pode fazer uma revolução hoje no Brasil, mas a gente vai conseguir reverter o modo de produção, acabar com o Estado, acabar com as classes? Isso já é outra treta que a gente vai ter que saber desenrolar mais pra frente. É, e que depois eu entro em exemplos mais recentes que a gente tem que passam justamente sobre essa treta. Depois de Lenin, a gente tem já um nome que vai ser o primeiro dos nomes que vai ser utilizado na América Latina pelas pessoas que pensam o Estado, e não só se a gente pensar em intelectuais, mas inclusive grandes militantes, como é o caso do Mariátegui, que aí é o Gramsci. É ele que vai dar um grande avanço. Porque o que ele vai olhar? Tá bom, o Estado é coerção e o Estado é de classe. Mas não é só coerção. Ele também tem que... Ele precisa que as pessoas aceitem o que está sendo imposto. Ele precisa que as pessoas olhem e falem, não, mas tá tudo bem isso. Porque hoje a gente olha pra violência policial e fala, tipo, ah, beleza, mais um dia que é que tá acontecendo isso. E não todo mundo se revolta. Muito pelo contrário, muita gente, inclusive, aplaude o bagulho, olha e fala, não, é isso mesmo e tal. O Lenin é a primeira pessoa que dá um passo nisso. Ele ainda não vai falar sobre ideologia da forma mais profunda existente, porque ele não vai trabalhar o termo de ideologia, ele vai trabalhar com outro conceito que daqui a pouco eu entro. Mas ele vai olhar isso. E ele vai dar outro passo de observar que na composição do Estado, a gente tem o governo, que é a sociedade política, né, quem é eleito, mas a gente também tem outra base do Estado que faz essa aceitação, que é a sociedade civil. Tanto as pessoas, no geral, mas ele vai focar muito na igreja, na escola, em todos esses espaços. E aproveitando o exemplo que você deu, Pedro, sobre a questão de...
essa questão de, como eu posso falar, a bancada do boi e da bala fazem essas coisas. O Jorge Paulema, que é dono da Ambev, maior cervejeira do Brasil, é um dos donos da classe de educação agora, que tá vindo e tentando acabar com qualquer forma de educação pública e boa do Brasil. Uhum. Esse é o papel da sociedade civil para Lenin. Eles vão entrar, vão atuar na educação, e a educação, no geral, vai ser uma educação que vai servir para os interesses dele. E essa é a composição do Estado. Você separa esses dois, você tem a separação do que é econômico, ou seja, você tem pessoas pensando na economia por fora do Estado, e o político só vai falar sim ou não, ou seja, o poder da economia não está mais na mão do político, teoricamente, né? Tudo para, enfim, enfeitar o negócio. Mas você também vai ter uma separação de o Estado vai ser só o governo para os liberais. Logo, se a sociedade civil que está fazendo essas coisas, a escola, a galera, o agro, por mais que seja uma bancada, quem está decidindo isso é tal latifundiário, tal latifundiário, tal latifundiário, você separa o Estado como algo neutro. Quem estiver lá, está no poder. E essa é uma das avaliações que existem de erro do Gramsci, porque ele coloca a sociedade civil como algo totalmente disputável. A gente vê que, ok, dá para ter uma disputa em certos lugares, mas olha a situação da educação hoje mesmo, com professores, estudantes e pesquisadores lutando contra. É complicado. Mas tem uma coisa no final dele, que é uma coisa interessante, que coloca a contraposição do Estado. Quando ele vai falar sobre essa questão, né, de ah, nem sempre dá pra gente fazer uma revolução diretamente e tal, que a galera até fala, ah, então ele era reformista e tal, ele tá falando de contra-hegemonia. E aí, no final da vida dele, ele dá esse passo adiante que faltou nele, né? A gente não consegue disputar necessariamente a educação lá no seio da sociedade civil, no seio das grandes empresas de educação. No máximo, a gente consegue um cargo, dá uma aulinha mais da hora, e é isso. Mas é possível que a gente crie outro espaço que combata isso? Por enquanto, eu vou deixar como pergunta isso daí, pra galera ficar. Porque essa é a sacada genial dele, e que vai chegar nos dias de hoje. Depois entra o Althusser, que ele vai dar o avanço, né, de falar a economia é a base, o Estado vai fazer parte dessa superestrutura, por isso que ele é destruível. Ele pode deixar de existir se a gente pensar, se a gente cria uma outra base, não necessariamente a gente precisa formar um prédio capitalista e tal, não sei o quê. E ele vai falar, aí sim, sobre ideologia. E aí ele entra nessa fita mais profunda de realmente a gente entender toda a máquina do Estado e como ela atua sobre a gente. Mas não sou otseriano, então também parei de ler Althusser, não fui me aprofundar, não olhei e falei, nossa, não, realmente, eu li um livro dele sobre a história que eu achei muito cansativo. Quando eu tiver mais tempo, eu leio Althusser, então eu li muito por causa do Alisson Mascaro, que uhum. É uma das pessoas que vai discutir isso. Mas aí a gente chega aqui pro Brasil. E no Brasil existe uma grande questão, que a gente tem muitas pessoas pensando em Estado. Mas a gente sabe quem são elas? Essa é a fita que me pegou assim, que eu olhei e falei, caralho. Quando eu tava começando a estudar Estado, tá ligado? Eu olhei e falei, mano, tipo assim, toda a perspectiva que a gente tem de análise disso são de pessoas ou brasileiras, mas totalmente liberais, que vão estar lá falando e vão estar falando as groselhas que elas falam, ou são das leituras que a gente tem do marxismo, que vem de uma região que não é América Latina. E aí foi o primeiro momento que eu olhei e falei, ok, o que a gente tem da América Latina pra ler, né? E aí foi quando eu trombei com alguns autores, e nesse momento eu vou falar de vários autores, mas só pra vocês entenderem um pouco e também já ir falando, porque pra não ficar indicando todo mundo no final, já ir trazendo isso. Mas a gente vai ter, tipo, o primeiro que eu li, assim, que eu olhei e falei, nossa, esse cara, é o Jaime Osório. Que ele vai descrever esse processo do Estado capitalista aqui na América Latina, muito próximo do conceito da teoria marxista da dependência que a gente tem aqui, com o Rui Mauro Marini, enfim, essa galera toda. Eu não lembro o nome de todo mundo, embora eu ouça todo mundo que vai falar, fala o nome de 4 ou 5, né? Aí tem o Teotônio Santos, não vou lembrar de todo mundo agora. Esse que você falou é o Jaime Osório. Jaime Osório. Jaime Osório é vivo. Aí sim. Trabalha na Universidade Autônoma do México. Ô, louco. Então assim, você já olha e já fala, beleza, tem alguma coisa interessante aqui. E aí ele vai olhar, e seguindo muito próximo dessa teoria marxista da dependência, ele é a primeira pessoa assim, que eu li que falava assim, ó,
a América Latina, ela é subdesenvolvida. O Estado daqui desenvolveu de outra forma. Ele não entra no profundo, porque ele tá analisando um panorama geral. Mas ele olha e fala... Beleza. Por que aqui é diferente? Porque aqui, mesmo a base econômica sendo a mesma, e na verdade justamente para a base econômica ser a mesma, como que o centro se desenvolve? A partir da tomada do que está na periferia, né? É isso, aquela famosa acumulação primitiva do capital de Marx. Ele olha e fala, essa é a causa da dependência. E conforme o mundo vai se mundializando, ou seja, além do processo de globalização, as empresas internacionalmente vão sendo monopólios. Ou seja, a gente teve durante aqui no Brasil mesmo muitas tentativas de empresas nacionais. Hoje, se a gente pensar, a Ambev é internacional. O projeto da educação do George Paulema é um projeto que vem de fora pra cá. Ou seja, a educação também vem desse projeto internacional. E vamos formando esses monopólios internacionais. E ele fala, cada vez que acontecer esse processo, a gente vai estar sofrendo alguma perda muito grande. O que a gente vê agora, enfim, uberização e tal, isso aqui. Mas aí, Jaime Osório, aí o Florestan Fernandes também vai analisar com profundidade já mais a questão brasileira. Mas o Jaime Osório e o Leonardo Granato são as duas pessoas que eu li que eles traziam essa perspectiva para além da TMD, que é uma coisa da hora de ler, Celso Furtado e tal, mas esses dois são os dois que vão estruturar e trazer esse panorama geral do Estado pensando a formação latino-americana. Acho que para a primeira parte é isso. Pode crer. Eu só gostaria que... A gente gostaria, assim, que você aprofundasse um pouco, assim, nessas especificidades, né? O que, tipo, além dessa relação com o centro, né? Trazendo, acho que, para uma dimensão mais palpável pra gente. Beleza. O que que o Estado aqui difere do Brasil e na América Latina? Porque também tem isso, né? A gente fala de América Latina, pra uma galera, às vezes, soa meio estranho, porque eu acho que no Brasil a gente não tem essa cultura de se ver como latino-americano, né? Acho que tem a questão do idioma, que já é uma barreira, né? Nossa, uma vez, inclusive, eu conheci um pessoal que era, sei lá, do sul dos Estados Unidos, lá da Califórnia, né? Sudoeste ali. E daí a galera veio falando inglês, aí eu fiquei desenrolando e tal. Aí teve uma hora que eu falei, gente, fala em espanhol, acho que é mais fácil, né? Nossa, a hora que falou em espanhol, eu falei, meu Deus, volta pro inglês. Depois eu fiquei com vergonha, eu falei, poxa vida, tão próximo e eu sei... desenrolar um idioma que é de outro país tão distante, assim, e tem essa perspectiva política, né? Então eu acho que a gente, é sempre bom trazer essa perspectiva, até meio que um compromisso que a gente tem aqui no Antifacast, né, de discutir não apenas a perspectiva do Brasil, mas da América Latina como um todo, que a gente entende que é muito diverso, mas ainda assim acho que nas questões estruturais tem muitas semelhanças, né? Então a gente gostaria que você falasse um pouco, assim, sobre o que caracteriza especificamente o Estado na América Latina e no Brasil. Vamos lá, agora começa a treta. Como você falou, é muito diverso. Mas, no geral, daqui até o México, a maioria dos autores vão trabalhar com dois tipos de Estado atualmente, mas aí eu vou fazer essa regressão, né? Que é o Estado neocolonial ou o Estado dependente. Ou seja, todos eles chegaram nesse lugar. Então, apesar dos diferentes processos, o caminho que é colocado para as periferias é esse caminho. Por quê? Vamos lá. A gente tem a colonização e uma expropriação total de toda a América Latina, Centro América e do México. Seja os Estados Unidos roubando todas as terras de cima do México, tanto que o sul dos Estados Unidos tem toda as identificações são nomes que eram nomes mexicanos. Seja... na forçação de você ter uma única produção, e aí já dizia Che Guevara que quando um país produz só um tipo de coisa, ele tá fadado ao fracasso, e não ao fracasso no sentido do capitalismo, mas no sentido de realmente ficar na dependência eternamente. E a gente vai ter aqui, por exemplo, no Brasil, para dar um caso específico, a escravização. Ou seja, não sobrou nada pra gente. Né? Você pegar as vias abertas da América Latina, que ele traz dados concretos, você vai observar que Bolívia, eu não vou lembrar o nome do monte da Bolívia, que era um monte que tinha ouro, foi totalmente extrativismo. Isso, não recentemente com as máquinas que tem hoje, mas colocando a própria galera de lá pra trabalhar, provocando problemas nos pulmões que seguem na população até hoje. Tipo assim, o nível do bagulho de que aconteceu
200 anos atrás, 300 anos atrás, traz danos pra saúde da galera até hoje. Aqui no Brasil, Minas Gerais, extrativismo desenfreado. Então, na Argentina, terras. No Peru, terras. A gente vai vendo isso daí acontecendo. Então, aqui, a gente tem uma dinâmica diferente do que acontece no centro do capital. Afinal, como diz o Marx, o Estado capitalista burguês, ele só se solidifica a partir do processo da industrialização lá. Só que o que paga as indústrias de lá? O que traz as matérias-primas que as indústrias de lá trabalham? Tudo é aqui. Então a gente sempre teve nessa posição, quando a gente fala, né, tipo, pô, a Petrobras ainda vende matéria-prima ao invés de refinar o próprio petróleo aqui no Brasil e ser tudo nacionalizado. É um bagulho desde o começo, desde o primeiro passo que eles deram aqui. É isso que existe. Só que, o que vai diferenciar é que em praticamente todos os países o que houve foi, pelo menos, uma tentativa de colonização. Alguns lugares houveram revoltas grandiosas, como no Haiti. Uma puta revolta. Nossa, é engraçado que falar de Estado e falar de fascismo bate em muitas teclas. Certo, nós tava vendo o episódio do Jones. Mas vai batendo muita coisa, sim, né? Mas, e agora focando aqui no Brasil, a gente vai ter especificamente esse modo de produção colonial. O escravo, para que o Estado se forme como Estado e para a expansão do capitalismo no centro do capital, no centro do mundo, entre aspas, é com base de uma pessoa que não é pessoa e que vai ser mercadoria e máquina ao mesmo tempo. Que vai alimentar uma cadeia de produção entre América do Sul, América do Norte, Europa e África. Então, pessoas vão alimentar a formação de um Estado a partir do sangue, a partir da força, a partir do trabalho, a partir de tudo isso. Nossa, é muito louco você falar isso, e até voltando um pouco na sua fala, né, que você falou dos danos que o colonialismo, né, que essa superexploração do trabalho deixam até nas gerações de hoje. A gente sabe que é meio que histórico um complexo de vira-lata que a gente tem no Brasil, principalmente é alimentado assim pela burguesia e tal. E eu sempre vi a galera, não só no Brasil, acho que é um fenômeno latino-americano como um todo, e eu sempre vi a galera batendo muito na tecla da altura. Não sei se já ouviram falar isso, hein? Falar que perto, sei lá, do europeu médio ou do norte-americano a gente é baixinho. Caracas. E daí, uma vez eu fui pra Ouro Preto, e lá você consegue visitar as minas, né? Que foram desativadas, né? As minas do período colonial. E daí, passando lá, a guia contou pra gente que como era muito pequeno, muito baixo, o que eles faziam? Eles castravam os escravos que passavam de uma determinada altura. Então, olha só que louco, como isso influencia a nossa visão, tipo, da gente mesmo como povo até hoje. A gente teve uma seleção genética, foi uma seleção genética isso, pra chegar até determinada altura pra dar conta do trabalho. Que era imposto pra galera escravizada, sabe? E a gente adota isso como... A gente adota isso não, né? O capitalismo, a ideologia vigente assim, do capitalismo adota isso como se fosse um princípio biológico de melhor ou pior, superior ou inferior, uhum, né? Isso eu acho muito, muito louco. Caralho, pesado. Até é difícil mesmo. É difícil. Inclusive lá, é um lugar que é muito bonito, assim. Eu gosto muito de Minas Gerais, tenho família lá e tal. Ouro Preto, assim, pra gente que é cracudo de história, de fatos históricos e tal, é muito louco, mas não é pra qualquer um, não. Você é louco. Você vê umas paradas assim, você fica, meu Deus. E tem uma galera que trata como turismo, né? Tipo, tirar as fotos assim, mal feliz. Aí você fala, irmão, talvez não seja a melhor situação pra você tirar esse retrato. Caracas. Mas então, e aí a gente vai ter esse processo ocorrendo, principalmente aqui no Brasil. Surgem tentativas de alternativa. Acho sempre bom colocar esse ponto de existe alternativa. Como, por exemplo, foi o caso do Quilombo de Palmares. Mas a gente teve quilombos em Minas, a gente teve quilombos no Rio. Enfim, a gente teve muitos tipos de quilombos, insurreições, guerrilhas e por aí vai. Ponto interessante que é bom pontuar sobre a questão dos quilombos. A maioria dos quilombos tentava um outro tipo de modo de produção. Um modo de produção comunitário, uma mistura de
coisas que eram de matriz africana, dos povos indígenas e da própria cultura europeia, se a gente lembrar que pessoas brancas também eram introduzidas nesses quilombos. E não só isso, mas, por exemplo, troca de armas era feita entre quilombolas e pessoas que eram, que viveram, eram brancas, mas estavam ali presos, enfim. O sistema não gostava dessas pessoas, como a gente sabe, ele rejeita muita gente. Ele tem gente pra rejeitar a doidada. Quando a gente tem a amostra de que o modo de produção consegue se manter, a gente mostra que é isso que realmente tensiona com o Estado, um outro modo de produção. Por isso que ele vai varrer tudo isso. Só que, indo agora sim pro ponto essencial, e é uma coisa que eu tô lendo agora com o Clóvis Moura, então, sim, muito bom. Ele vai separar essas épocas do escravismo, e aí ele vai falar uma época que é o escravismo pleno, que é esse começo da escravidão, e ele vai falar, só que a gente tem a entrada do escravismo tardio, que é uma pré-passagem pro capitalismo. Como eu falei, aqui a gente não tinha a questão da terra como mercadoria. Quando ela começa a ser mercadoria? Quando se institui a lei de terras. Porém, contudo, entretanto, todavia, a lei de terras, ela vem num processo que a abolição já começava a caminhar como possibilidade. A gente teve a lei Tarifa Alves Branco, que eu não lembro exatamente o que a lei trazia, mas a lei tensionava com algumas questões da Europa para que o Brasil começasse a adquirir independência. E aí entra a lei de terras, onde a terra vira mercadoria. Mas quem vai ter acesso à terra? Já que agora, antes ela era doada pelo Estado. Olha que maravilha. Agora ela é comprada. Então, as pessoas que estavam saindo da escravidão, quando esse sistema acabava, foram empurradas para a margem diretamente, sem nenhuma possibilidade. Isso é uma das grandes diferenças que vai marcar a sociedade brasileira. E até da América Latina no geral, se a gente pensar que, por exemplo, essa questão do racismo como a gente trabalha aqui, também existe fortemente na Venezuela, na Bolívia, existe em todos esses lugares. Mas, trazendo de novo aqui para o Brasil para trazer mais uma especificidade, a gente vê as sequelas disso até hoje. Florestan Fernandes vai começar no começo do século XX a olhar, a gente já estava no capitalismo nessa época, tá, tanta população negra na periferia, nenhuma nas grandes capitais, nos centros urbanos, só nas periferias dos centros urbanos. No campo, galera que era expulsa, pretos, indígenas, todos esses grupos. Então, quando entra o direito, já que foi tudo sancionado por leis, e antes disso a gente não tinha as leis constituídas da mesma forma que foram essas leis. Essas leis realmente entravam em questão de pactos internacionais, entravam assim, realmente na estrutura de um sistema judiciário que se formava. Leis se alterando. A questão econômica, agora a terra é mercadoria, o escravo não é mais vendido. E a gente vai ter agora as produções. Um pouco tempo depois entraria o café e a gente sabe o impacto que o café teve. Antes disso, por mais que tivessem outras, era tudo com base na mão escrava. Deixa de ser. Questão econômica, questão cultural. Você vai criar esse medo do negro, porque ele queria invadir tudo, ele roubava terras, ele matava os donos e tals. Formação de forças policiais, que existia durante muito tempo já, né? Mas naquela época a gente tinha realmente o envio da Inglaterra, dos Estados Unidos, de pessoas realmente para atacar esses grupos. Você já tinha meio que uma formação de quadros do que a gente vê hoje de formação da polícia, a partir disso, da opressão contra os quilombos, contra as revoltas e por aí vai. Ou seja, você vai vendo que toda a dinâmica da sociedade vai se alterando. Mas ela vai se alterando como objeto central, o que foi a base de produção do modo de produção escravista colonial. E é isso que difere da Europa, dos Estados Unidos. Mesmo que eles, né, nos Estados Unidos a gente sabe, existe muito racismo e tal, não sei o quê. Mas lá a dinâmica foi diferente. Na Europa, a dinâmica foi ainda mais diferente. A gente sabe que o capitalismo precisa disso para sustentar. Mas aqui, isso daí não é só uma das coisas que sustenta o capitalismo. É a base pela qual ele subiu. Ele cresceu por causa disso. Sem esse modo de produção de dependência, não existiria o capitalismo da forma que a gente conhece hoje aqui no Brasil. Então, a gente observa que, beleza, ocorreu tudo isso. Mas tem um elemento além disso. Essa posição de dependência é uma posição que é mantida pela necessidade do capitalismo. Se a gente pensar então que
O processo de industrialização forte começa em 1800 e tantos. Opa! Mesma época que está acabando a escravidão. Você precisa de uma manufatura de mais diversidade nesses países, só que elas precisam estar totalmente rendidas para a Europa. E assim a Europa consegue se desenvolver, assim o capitalismo consegue se desenvolver, assim ele consegue se expandir, assim ele consegue se estruturar. E aí a gente tem outros elementos, que é da própria forma política que vai crescer o Estado aqui nesses lugares, né? A gente não vai ter o que antes era uma revolução burguesa, a gente não tem a reforma agrária burguesa, uma reforma urbana burguesa, a gente não tem nenhum desses elementos. Mas não só isso. E aí já pensando um pouco mais pra frente. Se a gente pensa na reforma agrária, na reforma urbana, em todos esses tipos de reformas, que eram burguesas, num país onde os períodos das revoluções burguesas já passaram, a nossa burguesia não vai fazer revolução. Ela não quer e não tem estrutura pra isso, não tem poder pra isso. Aonde o próprio capitalismo já se alterou. Qualquer dessas evoluções que aconteçam, que antes eram burguesas, elas vão ter caráter burguês? E isso é outra pergunta que fica aí, se a gente pensar que não é o mesmo período, não é o mesmo capitalismo, não são as mesmas condições de força e não é a mesma classe que faria isso. Então, é outra pergunta que fica a partir da própria dinâmica com qual o Estado se estrutura. Pode crer. Eu gosto muito dessa perspectiva que você traz de pensar os quilombos como uma referência política, que a gente até falou sobre isso, né, no episódio com o Gabriel Colombo e com a Natália Silva. Também essa perspectiva do quilombo não como um espaço isolado, né? Tinha uma relação com a sociedade e deixa até uma dica de leitura. Tem um geógrafo monstro, infelizmente falecido, lá do Rio de Janeiro, o André Lino Campos, que ele tem um livro que chama Do Quilombo à Favela, produção dos espaços criminalizados no Rio de Janeiro. E daí ele fala bastante sobre os quilombos urbanos, que não foram muito estudados, assim, né, na historiografia brasileira e tal. E até pra gente resgatar essa história de resistência do nosso povo. Também tem um outro livro que eu gosto bastante, que apesar de não ser um autor marxista, eu gosto muito do que ele escreve, né, da perspectiva histórica que ele coloca do Brasil, que é o José Honório Rodrigues, Conciliação e Reforma no Brasil, né? Acho que ele aponta muito nesse caminho que você falou, de como a nossa história, a condução da política, né, a formação do Estado e a condução desse aparato é feito com determinados interesses e que é sempre a mesma classe, quando não as mesmas famílias que estão lá, né? Acho que também é uma característica do nosso Estado aqui, não tem essa mobilidade, né? São sempre os mesmos grupos. Inclusive tem gente aí em São Paulo, da política, do judiciário, de altos cargos do judiciário, que tem árvore genealógica lá nas capitanias hereditárias. Então acho que também é uma coisa que a gente pode destacar. Mas enfim, esse livro do José Honório Rodrigues, apesar disso, acho que ele é muito positivo ao mostrar que a nossa história também é de resistência e de luta, que ele resgata vários fatos, vários. A gente tem essa ideia do brasileiro cordial, né? Ou do brasileiro que suporta tudo, que não reclama, que não luta. Mas ele mostra que a nossa história também é banhada de sangue e sangue do povo. Tem um outro ponto que quando estava respondendo o que era o Estado, que eu achei interessante, de falar como tem essa premissa falsa de que o Estado ele é neutro, né? E aí tem a sociedade civil que está ali se desenrolando. E vamos deixar o Estado como só... a estrutura da nossa sociedade que vai cuidar da infraestrutura, de como que as coisas vão acontecer, da educação, da saúde, do transporte. E é um barato que é muito importante a gente ter noção de que não é neutro e de que sofre muita influência da sociedade civil, mas a sociedade civil não é três membros da periferia discutindo política, tá ligado? São as empresas privadas, as instituições, como você bem mencionou, que é as mídias, as escolas, as igrejas. E acho muito importante frisar isso, porque o Estado, na verdade, o Estado, e aí também depois o governo, é a bucha de canhão, né? Porque quando a gente pensa, por exemplo, do questionamento que a direita faz contra os servidores públicos. Ah, professor ganha bem, fica fazendo greve, é vagabundo, tem férias escolares, tem férias de verão, né, de dezembro, tem férias de inverno, de julho, fala mal dos médicos, fala mal, cara, do caralho a quatro de asa que faz parte do serviço público.
E você vai ver, por exemplo, que as pessoas concursadas, né, que prestam serviço público, elas têm um teto, assim, de quanto elas vão receber por salário. Né? Por exemplo, tem juíza que recebe 53 mil. Você fica, pô, Vitória, mas é foda, né? A gente tá com um salário mínimo aí de 1.300 que você não consegue fazer merda nenhuma. É foda, eu concordo que é foda. Mas se você pensa que tem CEO aí que tá faturando 230 mil por mês, e ninguém fala disso, que é a parada que você falou, a gente não conhece os rostos dos nossos inimigos. Bota uma foto do Leman aí. Quem que vai falar, ó, esse é o Lema? Quem vê o Lema em algum lugar do Brasil... É, tá ligado? A gente conhece os buchas de canhão. É tipo Justus, que é muito mais fácil você trombar ele no metrô de Nova York do que na rua em São Paulo, assim. E esse a gente conhece por quê? Porque ele tá ali se prestando a fazer a defesa ideológica dos interesses da classe dele. Mas tem muitos e muitos e muitos outros que não colocam a cara deles. Eles colocam quem? Os políticos. Aí a gente vai ver o NEM, né, o novo ensino médio sendo aprovado, o marco temporal sendo aprovado. Mas quem que tá por trás? Quem que tá bancando, literalmente, quem que tá pagando? Quem que tá pagando pra essas coisas serem aprovadas? E isso conflita diretamente com o conceito que a gente tem de democracia, né? Porque se é o poder do povo, não, é o poder do dinheiro. Porque se o povo não tem dinheiro, o povo não decide porra nenhuma. Pode colocar indígena no meio da rua, pode colocar favelado, pode colocar o caralho a quatro na rua. Se não tiver dinheiro, se não tiver influência, se não tiver poder, as coisas vão ficar do jeito que elas estão. Sim, tá ligado? E eu acho que também é importante a gente destacar esse papel que o Estado cumpre no capitalismo como garantidor da propriedade. Exato. E como garantidor da propriedade, eu não tô falando da sua casa aí que você tá financiando em não sei quantos anos, o seu Celtinha, o seu carro usado, mas, por exemplo, se a gente pega a Lei de Terras, né, de 1850, o modelo escravagista já estava em decadência há algum tempo. Então, os caras prevendo, decidiram, sei lá, já, tipo, fazer a reparação de danos ali, né? Então, já cortaram... porque ela vem... essa lei vem pra quê? Pra vedar o acesso à propriedade da maior parte da população, que naquela época era negra e era escravizada, e garantir a mão de obra no campo. Eu não queria esse pessoal com propriedade pra conseguir se desenrolar sozinho, né? Queria esse pessoal sujeito a... E aí também deixa outra dica de leitura, né? Que é o Torto Arado, que eu acho que é um livro que ilustra muito bem essas relações, assim. E tem vários outros que são clássicos, assim, ó. Tem Carolina de Jesus, Diário de Bitita, né? Que ela conta a vida dela, da família dela no interior de Minas Gerais, antes dela vir pra São Paulo. Tem, sei lá, Ponce A. Vicencio, lá da Conceição Evaristo. Então a lei ela vem pra isso. E ó que louco, né? Também a gente não pode... A gente já falou disso, mas acho muito bom frisar também o caráter racial, né? Que tem nesse estado latino-americano. Porque é isso, eu vou garantir a propriedade, mas eu vou garantir a propriedade pra uma determinada faixa da população, que é a faixa proprietária, que é branca, né? Então... E que é uma coisa que a gente conserva até hoje. Essa lei de 1850 tem impacto até hoje. Procurem o livro do Andrelino Campos, que vocês vão ver. Genial, assim, a genealogia que ele faz da favela como um espaço criminalizado. Analisando o caso do Rio de Janeiro, mas a gente extrapola facilmente pro Brasil inteiro, né? É foda, mano. E essa questão, acho que quando a gente pensa em Estado, a gente tem que sempre ter uma palavrinha associada, que é interesse. É interesse de quem? Porque o Estado é essa bucha de canhão... É o garantidor da propriedade e dos interesses, do lucro e da riqueza da burguesia. Aí você falou desse exemplo da terra. A gente tava... Nesse mês de maio, a gente fez um episódio sobre a privatização do trabalho e a gente convidou um mano que é funcionário da CPTM para falar do trem. E é da hora ir percebendo como isso tá presente no dia a dia, né? Por exemplo, quando a gente pensa no transporte, no trem. Eu vejo muita estação ali de Pinheiros, da linha Esmeralda, que é a que eu pego. Quando você vê que é um serviço que foi privatizado, então, tá fora das mãos do Estado. Você vê que eles colocaram aqueles telões que tem propaganda do Spotify, da Enjoei, da Netflix, porra, propaganda de banco, propaganda de carro. Tipo, você tá andando no trem, tá ligado? Você quer ver a propaganda de carro? Você precisa? Não. E aí, você fica, tipo, pensando, caralho, mano, mas... Essa questão do interesse, ela é forte porque às vezes a gente nem percebe. A gente tá vendo ali Spotify, você fica, ah, da hora, é um serviço bom, né? É o quê? É 15, 12 reais por mês, eu consigo ouvir minha música sem anúncio. Mas se você perceber a crueldade de uma empresa que tá lucrando com transporte cheio,
com a precarização, com um trem que não funciona, com as sei lá quantas milhões de pessoas que fazem aquele trajeto diariamente, você fica, cara, é muito perverso. E por que que o Estado está permitindo isso? Porque o Estado serve para proteger os interesses dessas empresas. É, esse episódio que a gente gravou para mim também foi muito impactante, porque eu sempre falava, quando eu conversava com a galera, eu falava, olha só, o Estado está se eximindo de resolver a situação, né, dessas falhas que estão ocorrendo nessas linhas que foram concedidas, e estão acontecendo acidentes cada vez mais sérios. E eu sempre falava, eles só vão levar em consideração quando começar a morrer gente. Só que o camarada veio aqui e ele mostrou pra gente que já tá morrendo uma gente. Galera. E o sangue dessa galera tá na mão do governador, que não quer acabar com a concessão. Uhum. Com quem concedeu e com quem não quer voltar atrás. Exatamente. Então é isso, a questão é interesse. Foda, né? Essa questão dos interesses. A gente queria que você mencionasse também quais as perspectivas de superação dessa ordem social que o Estado, nos moldes latino-americanos, sustenta para nossa sociedade. Pra gente não terminar naquela angústia. É. A gente precisa dar uma parada meio estruturalista, assim, né? Só aponta o que tem, como é que é, mas não fala como é que a gente sai disso. Bom, eu vou começar por uma coisa que eu deveria ter falado na abertura, depois ia falar no final do último bloco, mas vai encaixar bem aqui. Vou começar falando uma coisa que não dá. A gente entende, então, que o Estado tem uma questão de classe, uma questão do sistema econômico, uma questão de coerção e de ideologia. Logo, a classe dominante sempre vai ser a burguesia. Mas, morcego, a gente ganhou uma eleição. Isso daí é o que a gente vai chamar de classe reinante. É quem tá ali à vista como frente desse Estado. Mas essa pessoa não tem poder de acabar, por exemplo, com a propriedade privada. Uhum. Sabe que só existe uma forma dela acabar. E aí é que entram nas projeções. E uma delas a gente já até trabalhou bem, que foram os quilombos. Mas tem uma outra que eu tô terminando de estudar ela recentemente, que ela caiu assim, não sei, como um presente na minha mão. Que é a questão das comunas na Venezuela. A Venezuela passa por uma revolução em 2002. Só que antes da primeira tentativa de golpe do Hugo Chávez, em 1989 acontece o Caracazzo, que é justamente as favelas descendo e tomando as suas. Só que assim, não é tipo igual a gente que, ah não, vamos lá na Paulista fazer um ato. Não, era realmente a galera descendo em multidões e multidões e multidões. Termina na resposta do Estado, massacre. Aquela resposta básica que o Estado dá. Primeira tentativa de golpe. Na segunda tentativa de golpe, por mais que o Hugo Chávez e os militares estivessem preparados, não são eles que começam o golpe. Quem começam eram esses grupos que estavam previamente ali organizados em luta. Eles começam, e aí o Hugo Chávez dá todo o suporte, e começam a surgir as comunas aqui do lado, na Venezuela. Isso é um bagulho que me pega muito, porque, né, se a gente pensa em perspectivas, a gente fala, a gente não sabe nem quem estuda Estado na América Latina. Quem dirá trabalhar com esses detalhes, tipo, da Venezuela, para além do Estado? Para além de Hugo Chávez e Maduro? Que mais que a gente tem lá? E aí, esse exemplo das comunas. Falando muito brevemente de como elas se apresentam, mas a gente vai ter comunas urbanas e comunas rurais. Começar pelo campo, que é uma coisa que eu acho mais da hora de trabalhar, até porque tem muita associação com o próprio MST. Eles vão ter um desenvolvimento de, ok, nós precisamos nos alimentar, então a gente precisa produzir coisas. Então eles vão ter uma outra relação com a terra, uma outra relação com a agroecologia, uma outra relação com todos esses, com a educação. Lá a gente tem comunas que tomam antenas de TV para trazer uma TV popular. Então eles fazem um papel além do que o que a revolução fez. Eu acho que é aí que começa a surgir essa perspectiva de superação do Estado. A partir do momento que a gente começa o processo de revolução e as bases começam a fazer aquilo que é o que vai forçar a revolução e até o final, a realmente da ditadura proletária e pro comunismo. Então eles vão ter uma outra relação de produção, uma outra relação cultural, uma outra relação de sociedade. Mas não só isso. Atualmente lá são 3 mil comunas, só pra vocês terem uma ideia. 3 mil. É comuna. É muita coisa, velho. Pra caramba, velho. E elas começam a montar uma rede de comunas para que elas consigam se suportar. Tem as tretas, tem treta com o próprio, os próprios chavistas, tem treta com o governo, tem treta com
tudo isso acontece. Mas elas trazem essa perspectiva de uma nova forma de sociabilidade, de viver, de tudo isso. E ali a gente tem respostas que são muito interessantes para pensar, acho que é o próprio Brasil. Primeiro que três das chaves das comunas rurais são afro, indígena e antipatriarcal. Três dos grandes problemas que a gente vive aqui no Brasil o tempo todo, talvez em todo mundo capitalista. Então, pô, não só a superação do Estado está em jogo, mas a superação das formas pela qual o capitalismo se estrutura. Interessante. Nas comunas da periferia, a gente vai ter, por exemplo, a formação de grupos que vão se profissionalizar militantemente em acabar com o tráfico de drogas e com a ostensividade policial. Problemas que a gente enfrenta aqui e que a gente, às vezes, se pergunta, né? Essa é uma pergunta que várias pessoas próximas de mim faziam, tipo assim, pô, morcego, mas e aí, como a gente dá resposta pra essa questão do tráfico e da força policial, tipo, de uma forma realmente concreta e tal, não sei o quê. A gente tem um exemplo aqui do lado. Isso, quando você fez a fala, eu pensei muito, tipo, essa questão de a gente não sente uma integração latino-americana. Talvez seja isso o problema. Que poderia trazer alguma solução de, tipo, existem exemplos de formas que tentam superar esse estado. E eu acho que parte disso, e aí voltando desde o Gramsci, dessa questão de contra-hegemonia, da gente pensar e começar a construir espaços que vão trazer essa questão mais autônoma e comunal, ao ponto de, tomando novamente como exemplo a Bolívia, lá ter discussão dentro das comunas agora do estado comunal. O que é o estado comunal? Ele é um não estado. Eles só deram um nome porque precisavam de um nome ali para definir o que eles estavam fazendo. Mas lá já existe uma disputa de criação de territórios autônomos socialistas, que são territórios que não tem mais nada de relação com o Estado venezuelano. Pensando que a Venezuela, até agora, e eu gosto, por exemplo, do Maduro, é um governo que tem um mínimo de socialismo ali já presente. E mesmo assim, as comunas estão acabando com essa questão de Estado e classe. Só acho interessante, assim, né, essa perspectiva de ir além. Não, acho que até um pouco do que a gente tratou no último episódio, né, do penúltimo episódio da privatização da concessão da CPTM, que é de colocar essa perspectiva de ir além, né? Colocar uma pauta mínima ali, mas falar para a população, falar, olha só, o nosso fim não tem que ser apenas esse. A gente tem que também lutar por algo mais. E essa coisa da América Latina, eu sou suspeito de falar porque eu estudei na UNILA. Então, sou todo trabalhado aí na América Latina. E é muito louco, eu gosto muito de ler, assim, gosto muito de literatura. Tenho me preocupado há um tempo aí em ler mais autores latino-americanos. E é muito louco quando você começa a ler e você reconhece várias coisas da nossa realidade na realidade deles, né? Tem um livro muito emblemático que é o 100 Anos de Solidão lá, do Gabriel García Márquez. Você é louco, mano. Quando eu li aquele livro, ele falava sobre São Paulo, ele falava sobre o Brasil, falava sobre a minha família, sabe? É muito, muito louco. E ainda mais quando a gente começa a ver que os problemas são semelhantes, né? Você citou o Mariátegui, que também é um autor que eu tô me preocupando em estudar um pouco mais agora. A questão da terra é fundamental. É fundamental. É fundamental no Peru, certeza que é fundamental na Venezuela, é fundamental no Brasil, é fundamental no Chile, para a emancipação, seja do povo indígena, do povo das periferias urbanas também, a questão fundiária pega muito na cidade. E é isso. Leiam mais autores latino-americanos e ajudem a gente a pensar melhor a nossa realidade. É isso. E aí isso que eu comecei a pensar recentemente, até já falando um pouco do que eu tô começando a pesquisar na como iniciação científica. Só iniciação científica por causa do dinheiro, porque eu queria fazer um bagulho totalmente autônomo, mas é difícil. Precisa viver. É difícil, irmão. Mas é essa fita de realmente entender essas questões de território e o que a gente cria hoje no território, né? Se a gente pensar, sei lá, a gente tem, por exemplo, as Mães de Maio, que são uma resposta direta à violência policial, ao sistema carcerário, enfim, a essa corrente de sistemas, e que o que elas propõem vai pegar até a questão do que elas escrevem no Mobilidade Antirracista, né, o livro que saiu, sobre a questão da mobilidade. Tipo assim,
parte de um ponto e vai construindo toda uma cadeia de fatores, e tipo assim, mano, a gente quer mudar tudo isso que a gente tá vivendo. Aí a gente vê que começaram a surgir recentemente centros socialistas no Brasil. Só eles falam, centros socialistas estão surgindo. Não é tipo assim, ah, não, é um grupo que tá... É um grupo de estudos numa universidade, exatamente, né? Exatamente. Não, eles estão olhando e estão falando. Assim, eu fui lá pra Ribeirão Preto. Quando eu cheguei, eu vi que a comunidade cedeu um espaço pra eles. A comunidade ajudou a criar o espaço do centro socialista dentro da comunidade. E lá as crianças têm aula. Opa! A gente já tá pegando em outro ponto. A educação burguesa, por mais que as crianças tenham que ir pra escola pra se formar e tudo, elas têm aula dentro da própria comunidade, pela galera da comunidade. Aí eles estão lá trabalhando com uma hortinha para a comunidade. O governo, porque ainda não aceitou que eles fiquem lá, porque lá nasce de uma ocupação, eles estão formando, eles estão arrumando uma forma de fazer um encanamento próprio. Tipo assim, é mostrando e olhando e falando, ó, governo, beleza, vocês não querem fazer nada? A gente consegue construir o bagulho com a gente mesmo. E é claro, chamando a galera pra trocar uma ideia sobre política também. Quando você soma todos esses elementos, você olha e você fala, aqui tá o começo do que pode ser a superação do Estado. Quando a gente vê a disputa que acontece de território com o movimento indígena hoje, se a gente pensar que... E aí, uma informação que eu não sabia, né? Mas em 2013, uma das primeiras movimentações que aconteceu foram os indígenas lá em Brasília. Antes de eclodir a questão do ônibus. Se a gente pensar contra o Bolsonaro, o único grupo que eu vi rompendo grade de um palco onde ele ia subir, que tava cheio de apoiador deles, foi o movimento indígena. Você fala, opa, tem alguma coisa aí. Quando você vê a teia dos povos relacionando quilombo, territórios indígenas e grupos de periferia urbana para discutir produção de alimento para os três grupos terem produção de alimento, ou a questão de educação para os três grupos terem acesso a tal tipo de educação e discutirem certas coisas e relacionar os territórios e ver as necessidades dos territórios e cada um ajudar o outro. É isso. Esse é o caminho. É isso. Eu acho foda uma parada que você colocou, que... Eu fiz parte do movimento secundarista, né, de 2015. E a gente tinha muitos, assim, 15 anos, né, gente? Muitos debates e até nessa busca de conscientização política, a gente falava muito que não ia aceitar migalhas, né? E aí, o que é migalha agora? Que a gente é adulto, trabalha, etc. Pô, as reformas que a gente ainda não alcança, né, como o próprio Jones fala bastante, que a gente ainda não tem governos reformistas, que a gente tem, tipo, reformas a favor do povo. A gente tem reformas que vão justamente no extremo oposto, assim, ó, pra fuder mais ainda a condição da classe trabalhadora. E aí essa questão de não aceitar migalhas, eu acho importante falar isso, porque é um ponto que assim, às vezes a esquerda, ela se pega meio que numa cartilha, assim, num jargão de que a revolução vai acontecer daqui décadas e décadas e a gente tem que se sacrificar pra isso. Só que, mano, a vida do trabalhador, ela já tá uma merda agora, ela já é muito difícil agora. Não tem como eu chegar pra todas as pessoas da quebrada que eu moro e falar, gente, vamos fazer esse sacrifício? Daqui décadas e décadas e décadas vai melhorar. Galera te expulsa de lá. Tá ligado? Tipo... E aí, às vezes até... perdendo a palavra, mas é meio que uma burrice. Porque quando o político de direita... Perdão da palavra não, porque é burrice. aceitem. Mas quando o político de direita chega no bairro e ele pinta a quadra, ou ele fala que vai pintar a quadra, ele não fala, eu vou pintar a quadra daqui 6 anos. Ele pinta na semana seguinte. Eu vou distribuir as cestas básicas daqui 8 anos. Ele dá no dia seguinte. E ele chega com puta de um caminhão, dois caminhões, que disponibiliza, mano, 600 cestas. Você fica, caralho, como que isso apareceu? Por que não apareceu nos últimos 3 anos? Tá aparecendo agora. Então acho que a esquerda tem que se ligar nisso e de não aceitar as migalhas e não querer impor migalhas pra população. Que é tipo assim, ah, o Lula foi eleito. Tá ótimo, não reclama. Não vai falar de marco temporal, não vai falar de teto de gastos, não vai falar de PEC, porra nenhuma. Fica quieto, aceita e já era. Poderia ser pior. E é uma burrice do caralho, tá ligado? E aí,
você tava falando sobre esse papel, né, das organizações, dos militantes. Eu tava lendo esses dias um livro que eu li pro vestibular, mas eu gosto dele porque é bem gostosinho de ler, que é Mayombe, do Pepe Tela, e fala sobre a Revolução Angolana, né? E aí ele tem uma parte que ele fala, eu não sei se ele traz essa frase de algum autor, mas que o militante orgânico, ele tem a obrigação de conhecer o seu passado, de construir o seu presente e de idealizar o futuro. Então, acho que, apesar das adversidades aí do capitalismo, a gente não pode perder esse caráter de idealizar o futuro. E não é um futuro daqui 30, 50 anos. É um futuro semana que vem. Para promover essa questão da educação para as crianças, de assistência médica, às vezes de um esporte, de uma apresentação de teatro, um festival musical. Eu acho que a esquerda não pode perder isso jamais, assim, e é muito acertado essas experiências que a gente vê, por exemplo, a Teia dos Povos, você estava falando dessa questão da moradia, de como é difícil, quando o Chavoso veio aqui, ele mencionou o movimento Mandela Free também, então, tipo, tem experiências rolando e são elas que a gente tem que fortalecer, né? Sim, porque é isso, é assim que começa, né? Na Rússia mesmo, os caras não fez de um dia pro outro, né? Os caras levou 12 anos pra conseguir. E idas e vindas. Idas e vindas, assim. É isso, infelizmente, aí acabou o nosso tempo. Um último exemplo, por favor, assim, por favor. Você lembrou aí, como todo mundo gosta, inclusive pessoas que não são necessariamente comunistas nem anarquistas, o Che Guevara, na Revolução, ele conquistou muita gente, atuando como médico, e depois a Revolução foi bem sucedida na criação de hospitais e escolas. Por exemplo. Exato. Exemplo é o que não... Agora sim, perdão. Não, é isso, tá. Imagina, certo. Tá certíssimo. Na verdade, se você quiser fazer algumas considerações finais, falar do seu trampo, das organizações... Bom, família, beleza. Vou aproveitar isso. Atualmente eu só tô no quilombo lá da USP, então assim, eu tô meio nessa fase de preciso voltar a me organizar, então... Vem pra AFA. Olha! Já falei. Mas na Caverna do Morcego, a próxima temporada de episódios vai... trazer esse daqui vai ser o próximo episódio, vai ser mais estruturado, ao invés de focar mais nas experiências, vai ser uma coisa mais teórica mesmo, assim, tipo, vamos bater ponto por ponto dos pensadores, mas a ideia seguinte é trazer as experiências de vários lugares na América Latina para exemplificar cada uma delas, justamente para trazer essa fita de não trazer o lado ruim de, tipo, meu Deus, tal país sofreu um golpe, a direita, militares e tal, mas trazer, tipo, assim, ó, tal lugar a gente tem as comunas, tal lugar a gente tem outro movimento, tal lugar a gente tem outro movimento, justamente pra trazer essa integração e também inspirar a gente aí pro próximo passo. E vem assistir One Piece com a gente na Caverna do Morcego também. É da hora. Lá na Twitch. É da hora. Vocês vão gostar. Todo mundo me fala desse anime. Mano, quando as pessoas me falam que tem 900 e poucos episódios, eu faço assim, ó. É porque eu... Tá com 1000 e pouco já. E eu tenho um negócio que eu não gosto de anime, mano. A estética me incomoda. Eu reconheço que tem histórias muito boas, assim. A estética me incomoda. É muito aceleradinho, né? Uns negócios assim. Eu vou dar meu argumento pra vocês assistirem One Piece, tá? Ano passado, ele ganhou como o seriado mais visto, passando Grey's Anatomy, The Office e todos os outros. Daqui 4 anos, a gente vai ter, mais ou menos, a gente vai ter a maior revelação dele. Ou seja, ela ainda não aconteceu, ele já é o seriado mais visto. Quando ela acontecer, a possibilidade desse seriado tá, tipo, realmente ser a coisa mais vista do mundo e mais consumida, e ninguém poder ficar sem falar disso, é muito grande. Você não vai querer ser a pessoa que não vai saber disso, né? Já se atualizou. Ó, isso aí me parece muito um esquema de pirâmide. Pirâmide de One Piece. Desconfiei. Ai, mas eu vou dar uma atenção, assim, tem pirata, tem revolucionário, e eles estão batendo na marinha e no governo mundial, velho. É assim, mano. Aí sim. Não, vou dar uma atenção, porque foi você que... Recomendou. Que recomendou. E daqui 4 anos eu não quero ficar fora. Como é que eu vou estar velho daqui 4 anos? Daqui 4 anos eu vou estar mais mal-humorado do que eu já sou hoje. Não vou querer conversar de anime. Não, mas eu vou procurar. Valeu aí. Fica a dica. E assistam com ele lá, hein? Na outra plataforma. Não pode falar o nome dela aqui no YouTube, pode, né? Pode? Ah, tá. É que eu vejo o pessoal falando roxinha, eu fiquei... Não, então, acho o pessoal fala porque ele geralmente corta o alcance de qualquer coisa, né? Então eu posto, por exemplo, no Twitter. Aham. Uh-huh. Aí... Não cheguei em ninguém. Breca. Assim, roxinha. Aí a galera começa a curtir e fala, tá chegando a galera. Ah. Enfim. Pode crer. De boa. Dinâmica das redes. Mas é isso, queria agradecer demais a presença aí do mano. Foi uma honra, uma verdadeira aula. E a gente demorou, hein? Foi uma pessoa que a gente demorou, devia ter chamado antes. Mas veio no momento certo. Sim. Veio no momento certo.
A gente gosta muito, muito assim, ó, de ver. Principalmente, tem uma parada que a gente critica muito, e às vezes alguém aí da audiência pode pegar a gente na contradição, já vou falar. A gente critica muito a coisa de ser muito teórico e tal. Só que, mano, no caso do morcego, eu acho fundamental, mano, ter alguém de quebrada se propondo a discutir teoria. Porque é isso, mano, você tem uma outra experiência, assim, né, uma outra visão das coisas, você vai buscar coisas que outras pessoas não buscariam e vai trazer uma outra perspectiva aí pra gente. Quem tem que Exatamente. Se preocupar com isso é vocês aí, ó, da esquerda universitária branca, classe média, sejam mais populares, por favor. Isso. Mas é, assim, falando sobre isso, é só pra encerrar, família, juro. Não, tranquilo. Mas é porque esse é um bagulho que pega muito, tipo... Ao mesmo tempo que eu sou essa pessoa que tá... Mano, eu sempre tô com o livro... Tô com o livro na minha mochila ali, porque eu não sei qual momento... Assim, eu gosto de parar pra ler e pá, não sei o quê. Eu gosto de produzir essa questão teórica. Mas, ao mesmo tempo de eu não gostar de produzir pra academia, pra universidade... É isso, tipo... São poucos espaços... O próprio Jones falou isso quando ele tava aqui, né? Tipo, são poucos espaços que vão chamar uma pessoa assim pra tá discutindo teoria e tals. Uhum. E aí, tipo... Pô, eu faço, por exemplo, uma live de leitura e discussão, né? Que a gente realmente vai lendo e discutindo, inclusive, a verdade. Vamos ver isso. A gente tá lendo o Paulo Freire agora. Muita galera, da minha galera, chega e fala... Pô, eu tenho realmente dificuldade de ler e é da hora que quando a gente tá em live eu consigo fazer isso. Porque é um bagulho que a gente passa. Às vezes a gente não tem essa prática de ler, a gente não tem esse costume, a gente não tem essa frequência de ler. E quando tem alguém dos nossos que tá lendo o bagulho, você fala... É o meu momento aqui de tá acompanhando, pelo menos ouvindo o bagulho. Então é isso. É isso, agradecer Fechou. Demais. Muito obrigada por ter vindo, espero Valeu. Que a gente possa fazer outras movimentações políticas aí. Colei na caverna. Opa. Aí sim. Colei na caverna. Só chamar, a gente vai. Só chamar, a gente vai, tem crise não. É isso, apoiem lá, acompanhem o trampo do camarada e apoiem ele também. Tem Apoia-se, tem tudo. Tem Apoia-se também. Entra lá no Insta que tá no link da bio. A partir de quanto o seu Apoia-se? Não, quanto quiser. Se der 0,1 centavo, tá ajudando nós. Aí, ó, dá um real pra ele e um real pra nós. É isso, aí, ó, já era. Sucesso, ó, dois reais. Opa. Ajuda demais, a gente tá crescendo aí a nossa audiência no Instagram, principalmente. O pessoal do Instagram, ó, um realzinho cada vai ajudar demais. Tamo aí com um projetinho que eu não vou falar agora, mas vai causar barulho, hein? Vai causar. Vai ser foda. Vai ser monstro, vai e ser vocês monstro. Vocês estão fazendo parte disso, mesmo ainda sem saber, tá ligado? Quem tá apoiando aí tá ajudando demais. É isso? É isso. Valeu, brigadão. Até a próxima. Valeu, falou, pessoal. Boa noite. Bom dia. Boa tarde. Boa noite.